Olá, eu sou o Paulo Assunção e estou aqui para responder ao challenge do Nelson. Só tu mesmo para meter nessas cenas. Epá, e as duas músicas que eu escolho. A primeira é o Phantom of the Opera do Iron Maiden. Porquê? Porque foi uma das primeiras coisas que eu ouvi de heavy metal. Foi uma das músicas, ou se calhar aquela música, que me fez descobrir o heavy metal. Epá, e se calhar mudou a minha vida nesse sentido, porque passei a ver-me como eu realmente acho que sou. A minha maneira de estar na vida, a minha maneira de ver a vida, de viver tudo isto, tudo o que envolve o heavy metal e a família que nós somos. Além disso, é uma música que me toca muito porque um grande amigo meu, um irmão para mim, que infelizmente já faleceu, o Tosa, foi ele que me introduziu no mundo do heavy metal. Foi ele que me apresentou esta música e passávamos a vida a trautear o malvado do sol do Phantom of the Opera, e que foi sempre qualquer coisa de muito especial para mim. Aliás, no dia que eu soube que ele faleceu, a primeira coisa que eu ouvi foi o Phantom of the Opera. A segunda é do Stratovarius, a música Destiny, que sempre foi uma música que eu adorei deles. E aqui por causa deixou de ser uma música, passou a ser um hino, a partir do momento em que no Vagos Metal Fest de 2019, eu pela primeira vez na vida fiz crowdsurfing. E a primeira vez que eu o fiz foi com o meu filho abraçado a mim. O que foi, é para um momento para ele aprender a enfrentar medos, visto que, entre outras coisas, ele tem um bocado medo de alturas e naquele momento esqueceu tudo isso. Teve com um sorrisão do princípio ao fim, e depois, inclusivamente, quis ir sozinho, sem mim. O que para mim foi um orgulho. Enfim, quem é pai entende, ou mãe. Epá, e principalmente por isso, porque sempre adorei aquela música e a partir daquele momento, literalmente deixou de ser uma música, passou a ser um hino para nós. E é isto, olha. Deixo aqui os links para quem gostar. Obrigadinho.